Gigi, qual é o assunto de hoje? Qual é o assunto de hoje? Gente, o assunto é muda de pena. Né, Gigi? Muda de pena. Ninguém fica assustado porque os seus pitacinhos de fase fica assim, tá? Eles mudam de pena da primavera até o outono, tá? Não pode ter um excesso de pena no viveiro, tá bom? Nada de muita pena, nem buraco na penagem. Elas vão trocando gradualmente. Tem uns canudinhos assim, quando faz carinho. Deixa eu mandar mostrar. É um canudinho que a pena vem dentro, depois aquele canudinho sai queratina. Às vezes ele se coça e sai aquele pozinho branco. Não é nada assustante, tá? Não é apavorante, desesperante, né, meu filho? Português, a mãe tá louco, né? Mas é português de quem lida com ave, né, filho? Não é apavorante. O que acontece? A pena da tua ave troca durante 2 anos. Ela troca o corpo inteirinho sem você sentir. Verdade! Que mania, filho! Ela vai caindo, tá? Eu sou a louca de guardar, tá? Mas tem quem não guarde, né, filho? Não é? Então ela cai e troca todinha a pena, tá, gente? Então é tranquilo. O que é muito normal acontecer nessa época, eles ficarem mudos, tá? Muito mais silenciosos, muito mais quietos, muito mais sem querer interagir. O que fazer? Sempre reforçar a alimentação, a não ser que tenha buraco na penagem, tá, gente? Arrancamento é diferente de muda. Arrancamento você tem que levar ao veterinário, tá? Muda é uma coisa gradual, normal. É igual você perder cabelo. Todo dia a gente perde uma quantidade de cabelo. Se você começa a perder muito cabelo, você tem que ir em dermatologista, ok? A mesma coisa com a tua água. Se começa a ficar buraco na penagem, tem que ir em dermatologista ou veterinário, tá? É isso, né? E o que você vai falar para os seus amigos sobre isso? Você fica mais silencioso, fica mais quietinho, tá? Cuidado com as correntes de vento, qualquer época do ano, né? Não é isso? Não é isso? Não precisa se apavorar, tá? Vamos falar em outro vídeo sobre a higiene que eles fazem com as penas, para você não ficar muito nervoso também. Esse fato de coçar para abrir a pena, a queratina sai um pozinho branco, tem gente que fica apavorada, ah, é piolha, não sei, não é nada disso. É normal, né, filho? A não ser que seja uma coisa muito, muito excessiva, coçar o dia inteiro, aí sim, levar ao veterinário, tá? E é isso. Mostra, abre o rabo aí para mostrar para os outros que sua pena é linda. Essa penagem bonita, gente, tem muito a ver com alimentação, com sol, com ar puro, tá bom? Então, assim, não se preocupe. O que você vai dizer para seus amigos? Gente, é normal, a gente perde as penas de outono, né? Da primavera ao outono. Vai caindo aos poucos, como é que é? Então, amiguinhos, fiquem bem, cuide de você e cuide das suas aves, tá? Tudo de bom. Dá um tchau para seus amigos. Tchau, amiguinhos. Eu é bom, cara. Se você gosta do GG Bom Camarada, curta esse vídeo, compartilhe, interage e se inscreva no canal. Cuide-se! Um beijo no seu coração.